Guiné-Bissau se estabelece embaixada Iha Timor-Leste. quinta Quintané, Primeiro-Ministro Guiné-Bissau, Nuno Gomes Nabian, com o homólogo do Primeiro-Ministro tarumatan Ruak ia a Palácio Governo Dili, que é o chefe gabinete Primeiro-Ministro Azevedo Marsal, com cultura timorneana, René Santaratais. Somuto entre o chefe do governo Guiné-Bissau e Timor-Leste, colhe a futuro estabelecimento embaixada Guiné-Bissau n’ian e Timor-Leste, tamba país Ruané, e a relação amizade nebe diak, no iha cooperação nebe forte. Como sabe, Guiné-Bissau e o Timor são povos irmãos, temos muito boa relação, é, tem uma presença timorense na Guiné-Bissau muito forte, de cooperação e também é, Discutimos ou informei ao Sr. Eh, Primeiro-Ministro eh, de que tudo faremos para abrir a Embaixada da Guiné-Bissau em Timor. Portanto, eh, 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 e também falamos sobre o reforço da cooperação entre os dois países e governos. Como países irmãos e, e pelo que ele tem feito para a Guiné-Bissau de marcar a nossa presença nesse ato tão importante eh, para o povo e o governo timorense. Enquanto presença primeiro-ministro Guiné-Bissau, Nuno Gomes Nabian, ronheomólogo Sira Hanessan, ministro do Ambiente Viriato Soares Casama, Secretário-Estado da Comunidade, Salome Santos. No Diretor-Gabinete, Primeiro-Ministro, José Paulo Semedo. E a Timor-Leste, né, ato participa, Ceremonia Investidura. Presidente da República, Fon José Ramos Horta. Na comemoração, Tinerua Nulo, Restauração e Independência, Timor-Leste. Agustin da Costa, GEMEN.